Antes da final, houve amistoso entre as equipes femininas dos bairros Frarão e São Cristóvão. As meninas do bairro Frarão levaram a melhor, 4 a 0. Depois veio o jogo final da Copa Teófilo Petricoski entre a equipe da comunidade Sede Gavião e o time do bairro Novo Horizonte. O jogo foi equilibrado, com belos lances de cada lado e muitos gols. Placar final, Sede Gavião 4, bairro Novo Horizonte 3. Sede Gavião sagrou-se campeão da primeira Copa Teófilo Petricoski, homenagem ao pioneiro que criou há 70 anos a indústria de fogões que viria a ser a maior do setor no país, gerando empregos e renda para Pato Branco e região.